rotina produtiva, a dona de casa precisa ser cuidada. Eu preciso cuidar dos meus compromissos, da minha casa, da minha família, mas eu também preciso de cuidados. Eu não posso ficar a par. Eu preciso estar dentro desse processo de transformação, de organização. Não adianta eu vir aqui, encher vocês de cronograma, dar um monte de dica de limpeza e organização da casa, mostrar como que faz. Não adianta se a gente não compreender. E a sua rotina não são as tarefas de casa. Toda vez que a gente fala assim, rotina diária, tá lá a gente limpando casa, lavando roupa, fazendo comida, olhando criança. Peraí, a minha rotina diária, ela é 24 horas. E eu preciso me importar com ela desde a hora que eu abro os olhos de manhã até a hora que eu fecho os olhos para dormir. E é por isso que hoje eu quero falar dos 4 pilares do autocuidado. Como que a gente vai se organizar se a gente não praticar o autocuidado? Uma dona de casa produtiva, que é aquela que tem uma rotina produtiva, ela precisa estar bem. Ela precisa chegar no final do dia com uma energia suficiente para ela fazer as coisas que ela gostaria. Sair, passear, brincar com os filhos, assistir um filme ou preparar o jantar. Como que ela vai ter energia para cuidar da rotina doméstica? Que é o que mais pesa pra gente, né, dona de casa? Trabalhando o autocuidado. Então, gente, pega um papel e anota. Porque isso aqui é inegociável. Tem que estar lá no seu cronograma diário. Você tem que tirar um tempinho para você praticar esses autocuidados. Alguns, você nem tem que tirar tempo. Porque já tem o tempo aí que você vai ter que fazer isso. Você só precisa mudar as coisas. Então, vamos lá. O primeiro autocuidado, a alimentação. O nosso corpo, ele precisa de vitaminas e minerais. Se você tiver uma nutricionista, vá nela. Melhor coisa é você pegar orientação com um profissional. Mas, se você já sabe, igual eu, o que você deve eliminar ou reduzir na sua alimentação e o que você deve acrescentar, é só fazer. E aí, se tiver muito difícil, você não precisa ser radical. Porque se você está acostumado muito com pão, com bolo, com doce, se você é esse tipo de pessoa que come de tudo, todo dia, começa com um pouquinho. Faz um planejamento para você de sua alimentação. Não, essa semana eu vou tirar o doce. Na outra semana, esse tipo de coisa que eu vou parar de comprar. O dia que der vontade, você pode até tomar, mas tirou da rotina. E aí você vai mudando de pouquinho. Qualquer mudança ajuda. Você vai evoluir cuidando da sua alimentação. Combinado com os outros autocuidados, você vai ganhar mais disposição, você vai ter mais energia. Você diminui dores. O segundo pilar do autocuidado que não pode ser negligenciado é o sono. A gente precisa dormir bem. Precisei fazer a higiene do sono, que é um ritual, vamos chamar de ritual, uma coisa que você vai fazer todo dia no mesmo horário. Porque você precisa desse ritual para que o seu cérebro vá entendendo que está chegando a hora de dormir e ele relaxa. Se um dia eu durmo às 10, no outro dia eu durmo uma hora, outro dia eu durmo meia-noite, não colabora. Eu durmo de qualquer jeito e tá tudo bem, mas tá tudo bem mesmo? No final da tarde, não tá ficando muito ansiosa? Não tá com muita vontade de comer doce? Ou não tá assim, parecendo que passou um caminhão em cima de você? Vai avaliando, porque pode ser a falta da rotina na hora de dormir. Essa rotina certinha, tudo previsível, diminui minha ansiedade. Eu consigo acordar mais restaurada. É muito importante não só dormir, mas ter uma rotina para dormir. O terceiro autocuidado é a gente fazer pausa durante o expediente. Quando eu falo de pausa, não é você... tô tão cansada, vou sentar aqui mexendo no computador ou mexer no WhatsApp. Não, isso aí é distração. E é importante as distrações também, ela tem que ter hora, mas isso é distração. Você não vai descansar desse jeito, você vai descansar o corpo. Mas não vai recarregar suas energias. É de 3 a 5 minutos para ficar quieta, para desligar de tudo. Não é para ver mensagem no WhatsApp, não é para ver o que postaram no Instagram. É simplesmente ficar com você mesmo. Se eu trabalho fora, eu posso tirar um tempinho, por exemplo, na hora que eu vou ao banheiro. Ou ir no banheiro para isso. Fecho a porta, fecho os olhos, fico lá, fico em comunhão comigo mesmo. Pensa qualquer coisa boa. Gente, não pensar em nada é impossível, tá? Faça a respiração, puxa, solta. Aí presta atenção na sua respiração. Faça 5 vezes isso, que já ajuda muito.
Gente, essas pausas a gente costuma chamar de afiar o machado. O lenhador, ele fica ali cortando o machado, mas de vez em quando ele tem que fazer umas pausas, ir lá e afiar para continuar no mesmo ritmo, não é? Se ele não afiar, a produtividade dele começa a cair. Então essas pausas de 5 minutos é como se você estivesse afiando o seu machado. A hora que você vai voltar mais produtiva. É um tempinho. Vale muito mais em relação à sua produtividade do que você ficar 20 minutos no WhatsApp ou no Instagram. Que ali você está recarregando as suas energias. Você está voltada para você e só para você. E nas redes sociais, não. Você está vendo as coisas e pensando um monte de coisa. Você está gastando energia com uma coisa que não te leva para lugar nenhum. E agora o quarto pilar do autocuidado, né, gente, é se movimentar. Mas você pode fazer caminhada, você pode dançar, você pode fazer pilates, qualquer coisa que vai movimentar o seu corpo. Eu nem vou me alongar nesse assunto, gente. Eu só estou dizendo que atividade física faz parte dos quatro pilares do autocuidado. Coloca isso no seu cronograma semanal. Se você pratica eles, você vai se tornar uma pessoa mais saudável. E eles vão colaborar e muito no gerenciamento do seu tempo. Além dos benefícios para a nossa saúde, eles também vão me fazer ser uma dona de casa mais produtiva. Tanto com as tarefas da casa, com os cuidados com a família e no meu trabalho. E aí, gente, quando eu sou mais produtiva, o que começa a aparecer para mim? Tempo. Quando você coloca esses autocuidados no seu cronograma, é você que está lá no seu cronograma. É você se priorizando na sua rotina diária. Para a aula de hoje é isso, gente.